Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Meus queridos e amados irmãos, consta no livro de Imam Muslim, rahmatullahu ta'ala, hadith de Sayyidina Abu Huraira, radiyallahu ta'ala anhu wa arda, em que ele disse, qala Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam, disse o mensageiro de Allah, Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, inna Allah yarda lakum thalasa. Allah subhanahu wa ta'ala agrada-lhe em vós três coisas. Allah não gosta em vós três coisas. Allah gosta em vós as três coisas. Anta abudu, para que vocês primeiro adorem a Ele. Wala tushriku bihi shay'a. E não atribuam parceiros na vossa adoração a Allah em nada. Wa anta atassimu bihabilillahi jami'a. E apegar-vos ao vínculo de Allah, todos vocês juntos. Wala tafarraku. E não vos dividais. Hoje, inshallah, só vamos falar das partes que agradam a Allah. Inshallah, para a semana, iremos falar das partes que não agradam a Allah. As partes que agradam a Allah, as três. Inna Allah yarda lakum thalatha. Allah ama em vós, gosta em vós três coisas. A primeira, anta abudu, para que vocês adorem a Allah. Wala tushriku bihi shay'a. E não atribuam a Ele qualquer parceiro. Não atribuem a Allah parceria alguma na vossa adoração. Porque a adoração a Allah é o primeiro pilar de ser muçulmano. É por causa da unicidade de Allah que une os corações do crente. É por causa da unicidade de Allah que Allah subhanahu wa ta'ala estabelece tudo aquilo que está à volta do crente. Por isso que Sayyidina Abu Bakr, radiyallahu ta'ala anhu arda, ele dizia, At-tawhid, a unicidade de Allah, é a única coisa que põe o coração pronto para adorar Allah. Fa-in istaqamat al-qalb ala at-tawhid, se o coração do crente estiver que Allah é o único, istaqama jawariha kulluhu ala ta'ati al-aziz al-hamid. Então o seu resto, o resto dele todo estará pronto para adorar Allah. Quando a pessoa tem qualquer problema na unicidade de Allah, ela acredita que Allah é único, ela acredita que Allah é criador dos céus e da terra, ela acredita que não existe outro Allah, também o shaitan acredita que Allah é único, também aqueles que adoram o sol acreditam que Allah é único, também aqueles que chamam de Jesus filho de Deus acreditam também que Allah é único, também aqueles que adoram outras divindades criam, dizem que Allah é único. Se um muçulmano acha que a unicidade de Allah é somente dizer que Allah é único, então, qual é a diferença entre ele e o shaitan? Qual é a diferença entre ele e o mongol? Qual é a diferença entre ele e aquele que adora vaca, aquele que adora macaco, aquele que adora sol? O shaitan, todos esses sabem, mas tem um promenor. Tawhid é você unificar Allah em tudo que está à volta de Allah, sabe? Que Allah é o único que merece ser adorado. Não pode atribuir as qualidades de Allah a um ser humano. Não pode atribuir a adoração de Allah a qualquer outra criatura. Unicidade. Para terminar nesta parte, nós temos, e o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, al-islam aqida. O islam é aqida. Aqida, esse aqida é suportado pela sharia. E a sharia de qualquer povo, Allah não aceita se não estiver em conformidade com a aqida. Percebeu bem? Pode ser que você vive na sharia, mas se a tua unicidade em Allah estiver corrompida, então tudo aquilo que você faz, atribuir tudo aquilo que fazes como adoração, pode estar corrompido. A segunda parte. Anta abuduhu wa la tushriku billahi shay'a wa anta atassimu bihablillahi jami'a. Esta parte é interessante. É que vocês se apeguem ao vínculo de Allah, todos vocês juntos. Por que é importante essa parte? É importante essa parte os muçulmanos saberem que no tempo do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam já nos alertava por causa de alguns movimentos, alguns grupos. Atenção, jama'a é diferente de jama'at. Jama'a é o grupo dos muçulmanos. Tal como o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam nos disse, al-jama'a, o grupo dos muçulmanos, ma'ana alayhi al-yawm, é o grupo que eu estou hoje, ana wa ashabi.
eu e os meus companheiros, não grupos. Islam não são grupos, é só um grupo só. Há pessoas que em nome da união dizem, aquele homem lá, Khawarij, ele é muçulmano, diz lá e lá, junta Islam. Aquele que era wafida, xiita, junta o Islam. Nós começamos a juntar tudo o resto. É como se você dissesse para a polícia, ô polícia, você está a criar desordens no mundo. Por que, que você não se une ao bandido? É possível? É possível você unir o fiel e o falso? É possível? É possível você unir a verdade e a falsidade? Quem disse isso é Rasulullah. Hadith encontra-se no livro de Imam al-Tirmidhi, rahmahullah ta'ala. Este hadith é de filho de Umar ibn al-Khattab, Abdullah ibn Umar. Profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam disse: Inna Allah, escutar bem, Inna Allah la yajma'u ummati ala dhalal. Allah não une o meu povo na falsidade. Não pode trazer falsidade e proclamar união. É mentira. Falsidade com verdade não se une. Allah não permite que os muçulmanos se unem falsamente. Chamamos o bandido, pusemos dentro do Islã. Chamamos o falso, pusemos união, união. União na falsidade não existe. Yadullah, a mão de Allah, ma'al jama'a, está com a união, está com o grupo da união. Atenção, aqui é importante chamarmos o que é união. União ou jama'a, aquilo que se chama jama'a no Islã. Jama'a, quando se diz jama'a, é o quê? Jama'a, primeiro, põe-se o grupo do profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ele e os seus companheiros. Sayyidina Abdullah Ibn Mas'ud radiallahu ta'ala anhu arda falou palavras bonitas, palavras que enchem o coração de qualquer muçulmano. Sayyidina Abdullah Ibn Mas'ud, hadith encontra-se também, essas palavras encontram-se no livro de Imam al-Tirmidhi, rahmahullah ta'ala. Ele disse, o profeta que lhe disse, al-jama'a, união, ma yuwafiq al-haq, é aquilo que está em conformidade com a verdade. Já entenderam? União é estar em conformidade com a verdade. O que é a verdade? Aquilo que está no Alcorão e na Sunna de Rasulullah. Não é falsidade, não é começar a chamar qualquer pessoa. Não, aquele diz la ilaha illallah, anda cá. Não, aquele diz lá, não, temos que unir as pessoas. Não, não, não é assim, não fomos autorizados a por... Então os xiitas surgiram de onde? Os khawarij surgiram de onde? Os mutazila surgiram de onde? Todos surgiram em nome do Islam, sendo que nós vamos ser muçulmanos. Agora nós hoje, no tempo de Rasulullah, existiam hipócritas. E nós hoje que fizemos todos como bons muçulmanos, quem julga é Allah. Todos são bons muçulmanos. Hipócrita é bom muçulmano. Aquele que fala mal do Islã hoje é bom muçulmano. Então fizemos o Islã um prato com toda a sociedade lá e a verdade toda lá. Em nome da união. Não façam isso. É proibido no Islã. União é que disse Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu, ma yuafiq al-haq. União é aquilo que está em conformidade com a verdade. Escuta agora. فَأَنْتَ الْجَمَعَةَ Tu fazes parte da união وَإِنْ كُنْتَ وَحْدَةَ Mesmo que você esteja sozinho. Escutou bem? Não é grupo, número de pessoas. É verdade. E essa verdade não se define porque são muitos, não. Mesmo você sozinho, se você está a seguir Rasulullah, seus companheiros, você está na união. Você está no grupo. Não fazer grupo grande com falsos, com mentirosos, com hipócritas. Dizer união, não é isso. Isso tem que ser separado, aquilo que é verdade e aquilo que é falso. O profeta já separou. O profeta não separou. Não foi ele que nos disse, vocês irão se dividir em 73 grupos. Não foi ele. E todos esses grupos vão para o inferno, somente um grupo é que é da verdade. E os companheiros perguntaram, qual é esse grupo da verdade? Grupo que eu estou. E os meus companheiros estão. Se você quer seguir Rasulullah, você está na união. Se você quer seguir o Sahaba, você está na união. Verdade não é o teu juízo. Verdade
é aquilo que está em conformidade com a palavra de Allah, seu Rasul, sallallahu alaihi wasallam. Hoje, o juízo ficou Deus. Muita gente hoje fala do Islã pelo seu juízo. Ficou Allah. O meu juízo não é revelação. O seu juízo não é revelação. Não traga politiquice para dentro do Islã. Tratar os assuntos do Islã conforme você acha. Mas você acha que não fica melhor todos nós estarmos fazendo salat junto? Não sou eu que acho que fica melhor. O que eu acho que fica melhor tem que estar lá em conformidade com a verdade de Rasulullah. Nada está a acontecer hoje que não aconteceu no tempo de Rasulullah. Aquele pai diz o quê? Diz que Aisha insulta Aisha, insulta Abu Bakr, insulta Umar. Eu, esse já tem hukum. Não sou eu que digo, mas você tem que fazer uma coisa bonita. Essas nossas mentalidades e acharmos como se fosse o Ahai é aquilo que Allah diz a Faraita. Por acaso não viste aquele que toma o seu juízo como seu Deus? Porque tudo que você pensa, acha que está certo. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse: Allah agrada-lhes vos ver vocês todos na união. Qual é a união que está-se a falar? Não é número, não é grupos. Islã não são grupos. Atenção, Islã não são grupos. Se eu criar meu grupo, se você criar teu grupo, grupo, Islã não são grupos. Islã é um grupo. E o líder é Rasulullah e os seus companheiros Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Agora, se você querer pegar esse grupo, trazer aquele grupo, trazer aquele grupo, trazer todos esses grupos, ficarem unidos, astaghfirullah. Essa é a primeira parte. A segunda parte, Allah não gosta de vos ver o quê? Inna Allah yakrahu lakum thalasa. Qila wa qal wa qasrat as-su'al wa ida'at al-mal. Espalhar, ele disse, ouvir dizer e esbanjar a riqueza e também excesso de questionamento. Isso iremos saber, inshallah, para a próxima, inshallah. Jazakumullah khairan wa salaam alaykum.